saia, pensa ao ver a minha saia. Este mundo está perdido. Mas se voltasse agora a ser rapazada, deixaria que a saia é muitíssimo comprido. É ou não é bondosa a humanidade? Todos sabem que a bondade é que faz ganhar o céu. Na minha embarca, sinto o que havia bem.